O transplante de córnea é realizado em todas as situações em que o paciente tem algum tipo de lesão na córnea. Essa lesão da córnea pode ser por uma opacidade causada por queimadura por substâncias químicas, uma perfuração do globo ocular e até mesmo alguns tipos de doenças degenerativas. Atualmente, as cirurgias de transplante de córnea têm tido resultados muito satisfatórios, com boa recuperação da visão dos pacientes.